Olá pessoal, meu nome é Carlinhos Cardoso, campeão Grand Chef de Panificação 2014. Hoje eu vim ensinar para vocês uma receita de pão de açaí com tapioca. Espero que vocês gostem. Para iniciar o batimento do pão de açaí com tapioca, vamos acrescentar todos os ingredientes secos. Açúcar, sal, fermento seco, reforço, leite em pó. Vamos misturar os ingredientes secos. Depois de misturar todos os ingredientes secos, vou adicionar ovos, a margarina, o açaí. Flocos de tapioca hidratada. Vamos iniciar o batimento da massa. Após misturar bem os ingredientes, vamos adicionar água aos poucos, tá? E bater mais ou menos 7 minutos até o ponto de véu. Para chegar no tom ideal, eu vou adicionar corante vermelho Grand Chef. Não vai alterar na textura do pão, tá, pessoal? Pode usar em panificação ou confeitaria. Vou adicionar o corante Grand Chef azul e vou adicionar o corante Grand Chef preto. Chegar no tom ideal, tá? Vamos iniciar o batimento aqui. Chegando no ponto desejado, ponto de véu, vendo? O corante Grand Chef, a gente consegue chegar no tom, a massa no tom do açaí. Vamos adicionar a granola, depois do ponto de véu, só para misturar, tá? Mais ou menos 1 minuto. Vamos dividir a massa, tá? Em pedaços de 300 gramas. Pode dividir, boler a massa. Ó, mais uma dica, tá? Para chegar nesse ponto, essa cor atrativa para o cliente só com corante Grand Chef. Após modelar a massa, vamos cobrir e deixar descansar por mais ou menos 30 minutos, tá? Depois do descanso do pão de açaí e tapioca, eu vou modelar ele. Vocês podem modelar o formato desejado, tá? Depois de modelar, vou levar na assadeira. Vou pincelar com gema.
cobertura, granola. Leve para descansar aproximadamente 30 minutos. Após o descanso, assar com vapor, forno 200 graus, mais ou menos 20 minutos. Pão de açaí com granola saindo do forno. Pão de açaí com tapioca já está pronto, acabou de sair do forno. Uma massinha crocante, macio. Vamos ver como ficou. Paco, excelente, né? Receita fácil e prática. Não se esqueça de usar o corante Grand Chef para chegar no tom. Muito obrigado, espero que tenha gostado da receita. Música.